aqui foi pra compensar o meu atraso da manhã, tá, moçada? Foi pra compensar o meu atraso da manhã. Eu não sou de atrasar, Pulão. O Dario sabe disso. Ele ficou bravo. Ah, 6h30, ele falava. não, ainda fui até eu que forcei pra sair 6h30. Eu acordei de susto, cara. Eu preciso deixar o relógio pra despertar. Pulei 6 horas, dei uma cagada, cara. É. Aí o Rodinho chegou, eu falei, Rodinho, vou precisar ir de novo, não tinha nada disso. Gostou, Pulão? Cara, eu não ia pular, mas não resisti, velho. Ah, mas viu, pelo amor de Deus. Chegar aqui no nadar, rapaz, que isso? Louco, louco, louco. Tem essa partida aqui já. Filmou meu pulo, Ju? Filmou, Pulo lógico. da carça. Depois de uma hora. Pulo da popota, pô. Depois de 1h30 ensaiando ali, não, A perigoso. hora que o Tulão foi que eu falei, ah, dá pra ir. Eu já vim aqui várias vezes, entendeu? Então. Toma água daqui não, Quilão, pelo amor de Deus. Ah, bom. Dá um... Água de nascente, né, meu? É, mas tudo bem, mas pega muita porcaria da cana, cara. É, verdade, né? Entendeu? Dá um vírus de dum aí, né? Tem que parar todo no caminho. Paga antes de chegar lá em cima lá. Tem vários tipos de rolê pra nós fazer, Tulão. Tem rolê de aventura, tem rolê de pedalada forte, tem rolê de um monte de jeito, pai. Essa família escorrega pra caralho aqui. E Quilão, pra compensar meu atraso da manhã essa cachoeira, tá? Foi pra compensar o atraso do meu atraso da manhã essa cachoeira. Ah, tá. Tinha uma ponte aí antes, ó. Sim, então. Tá vendo aí? Uma ponte. Ali tem um cachoeirinho ali, né? É. Lugar louco, né? Outro lugar, ainda bem que ninguém conhece isso. Quando eu falei eu falei pro Dario, mas sabe quem joga garrafa aqui? O forno que mora aqui. Porque só ele que vem nesse lugar. Acha, rapaz? Tem um acesso aqui pro lado de cima, Dario. Tem alguém que não? Não. Vai, tá aqui no congelador. Tirei agora de manhã. Meu, agora ele tá no ponto. Bora. Bora, Lulão. Vambora que a aventura tá nos aguardando. Essa subida aí. Tem que voltar por aqui mesmo? Não tem outra opção. Não tem outra opção. Mas aí tem que seguir. Vai ter que empurrar a bike. Deu 22 km até agora. Ah, só confio. Olha que cagada que eu fiz. Coloquei o óculos no banco e sentei em cima. E foi, Dario? Deu 21. É. É que você corre mais que nós, Wagner. Ele marcou mais. Que nem o cara ontem fazer uma apresentação de pneu. A Michelin lançou um pneu que ele é um pouquinho mais baixo que o outro. Dá uma diferença de uns 5 centímetros, sabe? Só que pro pneu é visível isso pneu de caminhão, né? Então é visível, porque o pneu é volumoso. É, amigo, o cara falou. Só que se você pensar